Olá, temos aqui um dia antes de fazer a corrida da Figueira da Foz. Viemos testar os novos capos. Mais uma vez estou confiante para a corrida. Ao longo do campeonato, à medida que vai progredindo, eu cada vez estou mais confiante e mais a saber que consigo fazer mais e melhor. Acho que nesta corrida estou mais forte nas outras todas, mais uma vez. Vim para ganhar, mas vou fazer o meu melhor e acho que o resultado vai aparecer. Para a corrida da manhã sinto-me bastante bem. Tenho um novo escape na moto. A moto, depois de experimentar hoje, sinto que a moto está muito mais competitiva. O motor mais forte, mais cheio. E penso que estão reunidas todas as condições para vencer o dia da manhã a geral. É esse o objetivo. Vamos tentar, juntamente com a equipa, todos juntos, vencer mais o Enduro e reforçar a escoar na liderança dos campeonatos. Depois viemos testar as motas. Gostei bastante da alteração do escape. Penso que a moto tem mais resposta logo de início. A moto está tudo ok, agora resta eu trabalhar amanhã em conjunto com toda a equipa para tentar melhorar os meus resultados e tentar fazer o melhor que conseguir. Sportage. É difícil encontrar palavras que o descrevam. BP Ultimate patrocina o desporto motorizado.